Oi pessoal, tudo bem? Caso seja a sua primeira vez aqui no canal, considere se inscrever, curta o vídeo e compartilhe se você gostar do conteúdo. E se você já faz parte de nossa família e quer ajudar na nossa produção de vídeos, seja membro. Isso contribuirá para que aumentemos nossas pesquisas e qualidade dos vídeos. Quando Krishna saiu da caverna da montanha, ele voltou para Mathura, que ainda estava cercada pelos Yavanas. Então ele destruiu os exércitos de bárbaros e começou a levar os seus objetos de valor para Dwaraka. Enquanto a riqueza estava sendo carregada por bois e homens, Jarasandha apareceu mais uma vez em frente de 23 exércitos. Vendo as ondas ferozes do exército inimigo, Krishna e Balarama, imitando o comportamento humano, fugiram rapidamente como se tivessem com muito medo. Quando os viu fugindo, o poderoso Jarasandha riu alto e os perseguiu com suas carruagens e soldados de infantaria. Ele pensava que eles eram pessoas comuns e achava que dessa vez derrotaria Krishna. Ele ficava chamando Krishna, Ranchor! Ranchor! Ranchor significa uma pessoa que foge. Enquanto isso, Krishna e Balarama, aparentemente exaustos depois de fugir por uma longa distância, escalaram uma alta montanha chamada Pravarshana. Essa montanha tinha esse nome porque nela chovia incessantemente todos os dias. Embora soubesse que eles estavam escondidos na montanha, Jarasandha ficou procurando pelos dois irmãos e não conseguiu encontrar nenhum vestígio deles. Para tentar derrotá-los definitivamente, Jarasandha encarregou todos os soldados em colocar lenha em todos os lados da montanha e começou a incendiá-la. O fogo ficou insuportável para qualquer ser humano, mas Krishna e Balarama estavam totalmente tranquilos. Eles foram até o penhasco mais alto e de repente pularam da montanha, que estava em chamas, e caíram no chão como se nada tivesse acontecido. Sem serem vistos pelos seus oponentes, os dois iados voltaram para sua cidade em Dwaraka, que era totalmente protegida pelo oceano. Enquanto isso, Jarasandha pensava que Krishna e Balarama haviam morrido, queimados naquele fogo. Assim ele retirou sua vasta força militar e voltou ao reino de Magadha, e deixou momentaneamente a cidade de Mathura em paz. Depois desse incidente maravilhoso, o Sr. Balarama se casou com Revati, que foi um evento grandioso para a dinastia Yadava. Nessa mesma época, em uma cidade chamada Vidarbha, havia um rei chamado Bhishmaka, que tinha 5 filhos e uma filha, com fisionomia adorável. Rukmi era o filho primogênito, seguindo por Rukmarata, Rukmabahu, Rukmakesha e Rukmamali. A irmã deles era Rukmini, que era a personificação da deusa da fortuna na terra. Muitas pessoas que visitaram o rei Bhishmaka comentaram sobre a beleza e a nobreza do caráter de Krishna a Rukmini, que ficava admirada ao ouvir todas aquelas histórias. A cada momento, ela se apaixonava cada vez mais por ouvir sobre Krishna. Ela sempre queria ouvir sobre ele cada vez mais, tanto que decidiu que ele seria seu único esposo. Krishna também ouviu sobre Rukmini, sobre sua beleza, doçura e magnanimidade, e também chegou à conclusão que ela seria sua esposa. E observe que em nenhum momento os dois haviam se encontrado nenhuma vez. Era somente por ouvir de pessoas qualificadas sobre as qualidades um do outro. Rukmi, o irmão de Rukmini, ouviu sobre o desejo de sua irmã em se casar com Krishna. E como ele invejava Krishna, ele proibiu os membros da família em aceitar o casamento dela com aquele rapaz, embora todos quisessem. Ao invés disso, Rukmi decidiu casar Rukmini com um príncipe chamado Shishupala. Rukmini ficou sabendo dos planos de seu irmão e isso a perturbou
profundamente. Analisando a situação, ela rapidamente enviou um brâmana confiável para levar uma carta para Krishna, e o sacerdote foi para Dwaraka sem que ninguém soubesse. Ao chegar na cidade de Dwaraka, o brâmana foi levado para dentro da cidade pelos porteiros e viu o poderoso Krishna sentado em um trono dourado. Quando Krishna viu o brâmana, imediatamente ele desceu do seu trono e o acomodou confortavelmente. Os deuses no céu ficaram estupefatos, pois Krishna, que era adorado por todos eles, estava sendo muito gentil com um ser humano comum. Após o brâmana ter comido e descansado, Krishna começou a massagear os pés do brâmana com suas próprias mãos e pacientemente o questionou como se segue. Ó melhor dos exaltados brâmanas, você está satisfeito? O seu rei está cuidando do seu bem-estar? De onde você veio e para qual propósito? E diga-nos o que podemos fazer por você. Assim, o brâmana lhe contou tudo. Ele leu a carta de Rukmini que dizia: ó beleza de todos os mundos, tenho ouvido falar sobre suas qualidades que entram nos ouvidos daqueles que ouvem e removem sua angústia corporal. E também tenho ouvido falar sobre sua beleza que cumpre o objeto de desejo visual daqueles que o veem. Fixei minha mente totalmente em você, ó Krishna. Que moça aristocrática, sóbria e casta de boa família não escolheria como marido quando chegasse a hora certa? Portanto, meu querido Krishna, eu te escolhi como meu marido e me entrego totalmente a você. Por favor, venha rapidamente e faça de mim a sua esposa. Meu irmão quer me forçar a casar com um príncipe chamado Shishupala. Meu querido senhor, que Shishupala nunca toque no que pertence a você. Ó Krishna, você é invencível. Amanhã, quando minha cerimônia de casamento estiver prestes a começar, você deve chegar sem ser visto em Vidarbha, se cercar de líderes do seu exército, e então esmague as forças desses reis e se case comigo, mesmo que ninguém aceite. Então o brâmana concluiu: esta é a mensagem confidencial que eu trouxe comigo. Ó Senhor dos Iados, considere o que deve ser feito nessas circunstâncias e faça-o imediatamente.